passar na última volta, eu vou tentar, mesmo que seja difícil. Infelizmente não deu certo. Ele botou do lado ali, eu achei que ele do lado, achei que tá uma moto do meu lado, né, cara? O cara botou do nada. E graças a Deus consegui manter aí. Quem vai vencer? Falundo, Curte, Barros, fica Falundo, vence a primeira etapa da temporada. Da vitória para Leonardo Curti pela segunda vez na categoria.